Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Galera, tô aqui na Itavema, em Nova Iguaçu. E cara, tem muito, muito, muito carro com taxa zero, né? Pra vocês, vários modelos, vou mostrar até aqui pra vocês, ó. A gente tem Argo, tem Toro, Toro de tudo quanto é cor. A gente tem azul, é branca, prata, cinza. Deixa eu ver se é tudo Vulcano. A gente tem duas Vulcanos aqui. Temos uma Freedom. Tem uma Vulcano azul também, 2022. Tem uma Ranch aqui também branca, linda demais também. E outra Vulcano. Nossa, tá lotado aqui, velho. Tem muito carro com taxa zero. Vou sacar as moleques ali, ó. Ô, Jora. A taxa zero dos carros aqui são quais os modelos? Cronos, toda a linha Cronos, toda a linha Cronos, Argo Drive. Olha o que tu vai falar, hein? Olha o que tu vai falar, hein? Ele é melhor de comercial, hein? O Robinho? Ah, você não vai postar isso, não, né? Ele é coisa de comercial, não hein? Não vai postar, não. Não pode, não, postar? Não, porque ele tem mais de 6 ou 7 processos de mulheres que estão morando. É, ele é foda. Pô, você não conhece ele. Acabou de baixar ele. Marqueteiro da empresa aí. Cronos. Cronos com 60% de entrada, Argo com 70% de entrada, Argo Drive, o Celdace. Eu esqueço de cabeça. Você não. Como é que é o marketing? É muito caro, praticamente é muito caro. Toda a linha Fiat tá. Então vamos lá, Mob, Argo, Cronos, Toro. Mas o quê? Acho que praticamente é essa, é tudo 2022. 2022. É isso aí. Então tá show. Aqui, galera, vamos lá continuar? Tem muito, muito, muito carro. Mas enfim, o vídeo de hoje vai ser sobre esse carrinho aqui, ó. Rapaz, ele é bonito demais, né? Fiat Cronos 2023. A gente tem dois modelos aqui. A gente tem o vermelho e a gente tem o branco aqui. Massa demais, né? Eu peguei a chave do branco, que eu acho que pra gente, pra filmar, eu acho que fica mais bonito. E fazer a abertura dele aqui, ó. Já acende ali. Rapaz, é muito doido. Brinca muito, filho. Você é louco. Lindo demais o carro. Não sei se teve alguma mudança. Eu tô até vendo se tem algum outro Cronos aqui 2022. Pra gente comparar, né? Deixa eu ver se esse aqui é. Esse aqui é o 22. Eu só reconheço pelo volante. Ah, esse aqui é 22. Só pelo volante que eu consigo reconhecer, galera. Então a gente tem aqui, ó. O 2022, deixa eu ver se a grade da frente aqui, se é a mesma coisa. É, galera, praticamente a frente, ó, eu tô vendo aqui, é a mesma coisa, não teve muita mudança. Ó, se eu não me engano, aqui agora só teve mudança na grade frontal, que aqui nós temos dois filetes em cromado, eu fico até mais bonito, e ali já é um filete só em cromado. Entendeu? Pegou a tabela? Peguei. Agora vai sair. Agora não, vai, não sair. Vai sair. Não vai não sair? Não vai sair, eu peguei a tabela errada. É tudo ao vivo, mano. É tudo ao vivo. Então vamos lá, eu vou apresentar o Argo daqui a pouco pra vocês. Mas ó, basicamente é isso. Aqui teve uma diferençazinha. Ó. E o vermelho aqui também a gente tem. Cara, sempre passa um carro do som pra trabalhar, né? Aqui a gente tem também com os dois frisos. Então assim, basicamente na frente esses frisos cromados que mudou. A traseira não mudou muita coisa, tá? Não teve muita coisa. Ó, tudo isso aqui, ó, 2022. Basicamente com taxa zero, né, galera? Tudo com taxa zero. Aí eu te falo, compensa pegar o 2022 ou melhor a gente partir logo pro 2023, né? Eu acho que o 2022 tá melhor aí pelo fato de ser uma opção de taxa zero. Beleza? Mas enfim, vamos começar aqui então, enquanto o Jonathan pegou, vai pegar lá a tabela e aí no final a gente fala sobre a taxa para vocês, beleza? Fiat Cronos 2023. Bom, começando aqui nós temos uma assinatura em DRL ali, como mostrei para vocês, ó, abrindo o carro aqui. O farol, ele é todo em halógeno, não temos
Não temos LED nessa versão. Acredito que não vamos ter nenhuma outra versão, tá? É, esperar chegar aqui pra gente dar uma olhada. É, a gente tem aqui, nessa versão 1.3 Drive, né, que é o modelo de entrada. É, não temos aí o farol de neblina, mas já temos ali o bocal ali para você estar fazendo a instalação como acessório. A grade mudou, agora essa grade aí, ó, com dois frises aí em cromado, bem bonito. O nome Fiat também na frente, ó, bem legal também. A grade aqui na parte de baixo, acredito que seja a mesma, né? As rodas aqui, nós temos uma roda, deixa eu só confirmar se era o 14, aro 15, ó, 1.85, 60, aro 15. É uma roda de liga leve, bonita também. A gente tem um detalhezinho aqui preto com o logo da Fiat em prata. Na lateral aqui nós temos o retrovisor na cor do veículo, com o repetidor de seta. Aqui também a coluna B em preto. E as maçanetas aqui na cor do veículo, galera. Bem legal também. A antena não é Shark, é uma antena padrão. Aqui a nomenclatura na parte de trás, Drive. Temos aqui a lanterna em LED, é uma assinatura muito, muito, muito bonita, já presente aí desde quando lançou o Cronos. O nome Fiat aqui também na parte de trás. Aqui temos Itavema e o nome Cronos aqui, tá? Na parte de baixo temos sensores de estacionamento, a gente tem uma lanterna aqui cega. E para abrir o porta-malas é só você dar dois cliques que ele faz a abertura do porta-malas. Beleza? Ela abre sozinha, né, com sistema de mola. A litragem vou estar deixando aí para vocês. Já vendo aqui o banco, ele não é bipartido no sistema 70-30, tá, galera? É, temos iluminação aqui do porta-malas, ó. Vamos ver o step aqui se é temporário? Não, é o mesmo pneu, a mesma roda original do veículo. É, a litragem, todas as informações vai estar na descrição do vídeo. O acabamento aqui, ó, bem legal também, tudo forrado. Deixar aqui, ó. A gente tem a câmera de ré aqui também, ó. Um brake light ali. E agora a gente vai dar uma olhada no interior do carro para ver se teve alguma mudança. Ai, vamos lá, entrando aqui no Cronos 1.3 Drive. Deixa eu pegar a chave dele aqui que eu não tô achando, né? Não sei se eu cheguei a mostrar a chave para vocês, mas a gente tem uma chave canivete com fechamento, abertura, abertura do porta-mala e acendimento das luzes. Uma chave canivete simples, como já vinha nas outras versões do carro, assim também como vem na do Pulse também, beleza? Aqui o acabamento, ele já é um acabamento em plástico, só que nessa versão a gente já tem os comandos dos vidros elétricos, um toque tanto para subida quanto para descida para todos os vidros. Temos o temos o tilt-down do retrovisor, né? O tilt-down, para quem não sabe, quando você engata ré, ele automaticamente ajusta o espelho retrovisor para baixo para você não encostar a roda, não ralar a roda no meio fio. Beleza, galera? Os comandos do vidro elétrico, do retrovisor elétrico, também ficam aqui, e o travamento do vidro traseiro também fica aqui. Nós temos a saída do ar-condicionado, né? E tem um detalhezinho aqui em cromado, bem bonito também. Aqui a gente tem um porta-objetos, tá? O volante é o mesmo volante do Pulse, então a gente tem aqui os comandos do computador de bordo. Aqui a gente tem realizar e finalizar a chamada e o Viva Voz. Aqui nós temos, não temos nada, não temos. Normalmente aqui fica o piloto automático, controle de cruzeiro, né? Para as versões automáticas, tá? Aqui nós temos um detalhe em preto também. O volante não é em couro, a gente tem um volante bem simples aqui também. Vamos ligar aqui a parte do computador de bordo para a gente dar uma olhada. Ele tem a leitura ali. Opa! Rapaz, que susto! A gente tem ali o velocímetro do lado esquerdo e o conta-giro do lado direito, galera. No centro a gente tem o computadorzinho de bordo, que já foi mostrado também. Temos o marcador de combustível aqui do lado direito e o nível de arrefecimento do motor do lado esquerdo aqui. Esse computador de bordo é o mesmo do Argo que a gente apresentou no vídeo anterior, então não tem muito o que falar desse computador de bordo. A gente tem nessa versão agora a multimídia. Cara, deixa eu tirar aqui pra gente fazer uma gravação, depois a gente coloca de volta.
É uma multimídia padrão, como a gente já tinha no, no, nas outras versões. Então aqui você consegue escurecer a mídia. Aqui é o multi, né, do som. Aqui você tem o volume do alto, do, dos alto-falantes, da rádio, né? Aqui você desliga a multimídia. Olha, tem um desenhozinho ali da Fit, bem legal. E a animação também diferente quando você liga ela. Aqui é o botão para você voltar. Aqui, sincronização de rádio. Então aqui você bota o AM, FM, rádio, mídia, configuração de telefone, ó. Um connect. A gente tem a parte de áudio aqui também que você regula os alto-falantes. A configuração do veículo, então display, unidade de medida, relógio, segurança, assistência, condução, luzes. Você consegue fazer bastante coisa. E aqui o trip, trip A, trip B, né, para quem faz aí muitas viagens e gosta de ter um controle aí melhor sobre o seu consumo. Aqui nós temos as saídas de ar condicionado, né, bem legal também, diferente, três saídas de ar. Aquela parte das teclas em piano, então a gente tem aqui o alerta travamento das portas, aqui o aviso do airbag passageiro desabilitado ou habilitado, desembaçador do vidro traseiro. Nessa versão a gente tem regulagem do ar-condicionado manual, então aqui a temperatura, aqui a recirculação do ar, e aqui você tem a velocidade do ar-condicionado, e aqui a posição de saída do ar, bem legal. A gente tem um porta objetos aqui, um porta celular, como eu havia dito na outra, no outro vídeo do Argo, essa aqui, nesse espaço a gente tem uma entrada auxiliar e uma USB do tipo A. Dois porta-copos aqui também, alavanca de 5 velocidades, tá? Bem legal. Um outro porta-objetos, tomada 12 volts aqui também. Aqui o freio de estacionamento. E nessa versão já constamos também, deixa eu ver se consigo passar para cá, já com uma USB aqui na parte de trás para carregamento e um porta-copos aqui na parte de trás também. Depois eu mostro aqui atrás, vamos voltar aqui para frente. O acabamento aqui é em plástico duro, tá? Então a gente tem aqui um porta-luva que despenca, já tem iluminação nesse porta-luva. Saída de ar condicionado ali. A porta segue a mesma do motorista. Não temos alça de teto aqui. Aqui nós temos um espelhinho, né, para você estar utilizando. Aqui a gente tem um porta-documentos com espelho e uma persiana ali para você. Retrovisor traseiro, né, bem simples, né? Aqui a gente tem um acendimento aqui diferente também das versões de entrada, bem legal também. E aqui temos a regulagem do cinto de segurança também nessa versão. Tá vindo aqui para trás, também não temos alça na parte de trás, temos uma iluminação traseira aqui. Apoio de cabeça para os três ocupantes, cinto de três pontos para os três ocupantes. Como já havia mostrado, né, a gente tem um porta-revista aqui nesse banco. Eu só não sei se a gente tem no banco do motorista. Deixa eu ver ali atrás. Vamos ver ali atrás. Se a gente consegue ver se tem algum porta-revista. Não, no banco do motorista nós não temos porta-revistas aqui, tá? Mas vamos ver aqui o acabamento da porta traseira. Segue o mesmo lá da frente. Então temos um porta-garrafa, vidro elétrico aqui. E a maçaneta, saídazinha do Twitter aqui. Bem legal. O espaço traseiro também é bem diferente, galera. Muito massa, né? E agora eu vou finalizar com vocês aqui. Vou finalizar aqui com vocês. Na frente. Esse é o novo Cronos 1.3 Drive. Tá? Se você tiver interesse, vai estar o telefone do Jonathan aqui embaixo na descrição. Se você quiser também saber a cotação. Nossa, agora que eu vi, tô vendo com vocês. Olha, o vinco do capô parece que é outro também, ó. Ele ficou com um vinco até mais bonito. Não é o mesmo, cara? Acho que eu tô viajando aqui. Não, é o mesmo. Mesmo vinco. Eu quase não vejo o Cronos, mas sei lá, esse aqui ficou mais bonito. Não sei, é diferente. Então vamos lá. Se você quiser saber a cotação desse carro, o seguro dele, quanto que vai ficar, vai estar aqui embaixo também o telefone do Antônio da PVS. Entre em contato com ele, faça a cotação. E valores e financiamentos e prazo de entrega desse carro. Tem na descrição do vídeo o telefone também do Jonathan. Só entrar em contato com ele e ele vai ver tudo pra vocês, beleza? Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final. Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo e fui!